Nech tu jíš, Ricard, jíš kom vontát, karad. O que é que disseste? Vou buscar o André. Ele não tentou subir. Tentou, mas ficou logo lá em baixo. Miguel foi buscar o André. Assim. Até que os tolos vão fazer. Tá. Tá? Querem subir isto? Fudido! Pois está. Ali tem que ser mesmo à confiança, senão fudeu-se. Tem que ir com mais velocidade. É. É quando toda a gente fica. Thank you.
Foda-se, fodi-me todo. Estava uma moeda no chão e eu... Ui, caralho! Yeah.
Não queria mudar. Morreu agora.